Postos em Minas Gerais relatam falta de diesel. Entenda a causa do desabastecimento. Já me digam aí nos comentários se vocês ouviram um burburinho sobre isso. Estamos procurando diesel em outras redes, mas não encontramos, de gerente de posto. Isso aqui é em Minas Gerais, tá? Com certeza tem gente de Minas aí, da galera, assistindo o vídeo. Então, o Sindicato das Empresas de Transporte, Cargas e Logística de Minas emitiu um alerta sobre a potencial falta de abastecimento. Eu vou explicar para vocês o que está acontecendo, tá? Vamos lá. O que está acontecendo aqui é que eles estão com dificuldade já de achar. E olha o depoimento do maluco, ó. Em 23 anos de existência desse posto, nunca vivi uma coisa dessas. Temos outros 3 postos na região que já estão sem diesel. A nossa rede presta outro serviço, temos 200 caminhões e estamos procurando diesel em outras redes. Galera, sem diesel o país para. 70% do nosso transporte é rodoviário. Ninguém quis construir ferrovia, né? Ah, ia ter ferrovia, ia ter trem-bala, caralho, Copa Olimpíada, o pessoal perdeu a chance, tá? Sem diesel, o Brasil para. Pra vocês entenderem por que que pode estar faltando em algumas regiões, isso tem a ver com o preço do petróleo. Presta atenção, o preço do petróleo subiu, a Petrobras não repassou esse preço para o diesel. Nós não somos autossuficientes em diesel, a gente precisa importar. Só que a turma que importa não quer importar pagando o preço internacional e vender aqui no preço nacional que a Petrobras está segurando. Então tá dando uma diferençazinha que pode causar isso. Eu não sou vendedor de susto, tá? Não quero deixar ninguém com medo. O governo vai resolver isso essa semana, provavelmente, tá? Mas é muito importante que vocês entendam o que aconteceu. Então, basicamente, é isso. Eu já tô explicando aqui. Vamos ver se tem na matéria falando isso aqui, ó. Ainda que a Petrobras não seja a única fornecedora, ela é a maior responsável com uma fatia superior a 70%. Então, a sua política de preços afeta os preços e abastecimento nacional. É isso daí que eu falei pra vocês, tá? Então, se você escutar, puta, tá faltando isso, isso e aquilo, só já vi na live do Charlão, já sei o que tá acontecendo. Essa diferença do preço internacional pro nacional caga tudo. Quem sabe faz ao vivo, né? Então, vamos ver aqui quanto tá o preço do petróleo agora internacional na madrugada, tá tendo uma leve queda, a gente pode olhar aqui, acabei de entrar, tamo ao vivaço, esse site aqui, Oil Price, te diz o preço do petróleo, vocês têm que vir aqui em Brent, tá, esse é o petróleo que interessa, então a gente vê aqui, ó, vocês estão vendo, ó, tá 86 dólares, vamos ver como se comportou no mês, olha aqui, ó, no mês o petróleo saiu de 78 para quase 88, 10 dólares, 10 fucking dólares. É muita coisa 10 dólares no barril do petróleo, entendeu? Então vocês estão vendo ao vivaço o que tá acontecendo, tá? É muito importante. Então me digam aqui nos comentários se vocês já escutaram algum burburinho dessa falta de combustíveis. Me digam aí, gasolina, diesel, alguma coisa na sua cidade você já escutou. Eu aqui ainda não escutei em São Paulo, me digam aí nos comentários. E para fechar o tema Petrobras, olha o que que acontece aqui, ó. PAC terá 47 projetos da Petrobras. Isso aqui me preocupa. Por quê? Porque no passado, a Petrobras quebrou, ou praticamente quebrou... Brasil! Teve gerente devolvendo 100 milhões fraudados, vamos pesquisar aqui, ó. Não houve corrupção, né? Gerente da Petrobras faz delação e devolverá 100 milhões. O gerente devolveu 100 milhões. Imagina a galera acima. Então, assim, não houve corrupção, mas o cara devolveu 100 milhões, né? Tipo, ó, vou devolver 100 milhões que eu não roubei, né? Então, e me preocupa a Petrobras de novo entrando no PAC, tá?